Vamos explicar pra turma aqui, ó, o Walter. Levar a limpeza assim. Vamos lá. Pode levar a limpeza. Isso aqui, o que, que é isso que vai virar isso aqui? Pode levar a limpeza, mano? Não, você levar a limpeza pra para mulher picar? Não, não vai coisar. Isso aqui vai ser um meu aniversário de 50 anos. Então eu vou reunir uma companheirada de amigos. De amigos e familiares. De desfile de carro de boi. E vai acontecer um almoço no sábado. De manhã vai ter uma missa, logo após a missa. Isso aqui é a mistura da turma. É a mistura da turma. Então vai ser um almoço diferente. Esse almoço, a minha intenção é resgatar até a cultura. Uhum. Antigamente as festas eram servidas arroz, feijão e uma carne de lata. Uhum. Todas as festas isso era o básico. Uhum. E a gente vai fazer isso aqui, se Deus quiser. Vai acontecer. Comemoração aos 50 anos. Comemoração aos 50 anos. E se Deus quiser, rodear de companheiro, que a gente participa de muito desfile de carro de boi, e a gente conquistou uma amizade, graças a Deus, boa e de muita qualidade. Amizade que a gente tem prazer em rever o amigo, rever o companheiro. E sábado, se Deus quiser, nós vamos realizar muito disso. Dois porcos abatidos. Dois porcos já estão limpando. Uma vaca? Uma vaca, é. Pra receber a companheirada. Se Deus quiser. Que isso, hein? O trem tá chique, gente, ó. Brinca. Aí você está separando as peças que come. É. A vaca velha? Não. Pode mar? Tira o fígado. Pode mar? Os coração, rins. Os rins. Não, vem não. Rapaz, tu não chega numa parcela aí, né? Não é não. Pulmão não faz, não? Faz, tem gente que faz. Vocês não têm hábito, não? Não. Essa miudeza era a primeira coisa que era feita. Era as primeiras peças que consumia, né? Só que nós pegamos dois rins, coisa aí. Aí corta até o cara da cartucheira. Quem que é o cara da cartucheira? O cara da cartucheira, a gente não corria porque a gente era criança, mas muita gente de idade na época, aí ele evitou de ficar em casa, não deixava... Eles não deixavam o menino levar comida na roça. De medo do Ramiro. De medo do tal do Ramiro. Não ficava em casa sozinha, casa muito fechada. E ele fez mais bagunça pro estado no começo de Goiás. Goiás. Matou muita gente. Mas eu já ouvi dizer que muitas mortes a turma passava pra ele, né? Pra poder... Pra incriminar? Pra falar. É, aí eles achavam que ele tava um dia num estado, outro dia no outro. Mas nessas andanças minhas... Eu tive com o pessoal, tive na região que ele matou um casal. Sei. E ele foi pego lá nessa região de Goiás. O tal do Ramiro. O tal do Ramiro. Na época, parece que foi registrado, não sei se foi 38 crime ou 40, no nome dele. Oi. Mas é o caso. Às vezes muita gente aproveitou. Aproveitou, né? A oportunidade. Né? Esse cara que teve esses dias pra trás também era meio parecido as histórias, né? Uai, tipo... você viu que apavoramento que deu no povo? Como é que chamava mesmo? Lázaro. Lázaro, né? Apavorou muita gente. Aquele também matou muita gente. Assustou. Ele, então... eu acho que ele não matou muita gente, mas ele assustou muita gente, né? Esse Ramiro, eu acho que foi antes de 80, se eu não tô enganado. Uhum. Foi antes de 80 um pouquinho, a fama dele. Mas assustou muita gente do Brasil inteiro, porque as rádios, a mídia da época, assustou, comentou demais. E então,
Acabou que às vezes tinha uma recha com o outro, fazia o serviço e punha a culpa no Ramiro. E isso, acho que isso aconteceu muito também, porque ele, na verdade, ele andou só numa região, não andava no Brasil inteiro igual ele. Pois fala não. Não, não. Não tinha como, né? Mas foi real. Comentário lá na região que eu tive, diz que a primeira pessoa que ele matou disse que foi a namorada dele. Olha. E aí ele pegou o gosto da coisa e não parava e mais. Não parou mais. Ô, Rafael. Lucas. Ele até matou o garoto. Vai levar? Oi. Vai pesar, João Carlos? Dois amigão aqui, ó. Amigão, e filho. E os outros também. E os outros também, amigo da gente. É. 10 quilos de suando. Só suando deu 10. Quando você pesa suando, já dá pra ter uma noção do peso do porco? É 10% do peso do porco ou não? Mais ou menos a suando, com a parte da areia. E o porco sempre é 60 quilos. Ah, tá. Esperando um remontar ela. É o peso que eu tô filmando ela aqui. Tá filmando não, Bato? O cara tá filmando. É. Ei, Bato. 22. Então 22 com 10, 32. Não, amor, você tá falando aqui, ele tá filmando. O vá? Limpinho, só 22. 22? Então com 32. 52. 54. 44. Com 10, 54. 54. 54. Ela vai passar, vezes 2, vai passar de 100. Não, ela vai passar de 90. Vai passar de 90. Porque vamos pôr as duas partes com 44. 4. Aí dá 90. Com 10, 100, ué. É, 100 quilos. Não, mas não é nada. Oh, 100 quilos. Se a aposta tava perdido o porco, tem que acabar que a aposta. Um pé, mil. É. Passa bem. Nós não viu essa aqui em pé. É. É, mas é 50. É 50. Chegamos em... Eu tava de 16 para 17 anos. Aí, trabalhei de servente pedreiro. Construção civil. Construção civil. E depois, trabalhei em fábrica, sapateiro. A saída nossa da roça, ela foi muito... Foi obrigada mesmo, sabe? Uhum. Porque nós tínhamos o sítio e os descontroles de dívida e sem esperança de muita melhora, nós tivemos que sair buscar a cidade, né? Buscar a melhora. Já tinha uma irmã que já tinha vindo para a Franca e um irmão, e tinha um casal de irmãos solteiros também em Franca. E os dois para nós vir. E nós viemos e foi bom. E nós estudamos um pouco, foi pegando o caminho. Você estudou até que ano? Eu consegui, cheguei em Franca até com quase 17 anos, com terceiro ano de grupo. Uhum. Mas aí eu fui trabalhar e estudar. Sim. Aí eu fiz o primeiro grau completo. Uhum. E depois eu fui para o colégio agrícola de Franca. Uhum. Aí eu fiz, fiquei lá 3 anos. E eu sempre doido para voltar para a roça, mas eu achava que tinha que preparar primeiro. Uma profissão, um conhecimento, estruturar. O meu sonho era ser veterinário. Uhum. Isso desde a época que eu não sabia nem ler. Desde criança. Desde novinho. É. Naquela época as condições não favorecia. Não. A dificuldade era muito grande. Mas graças a Deus, como profissional, fui muito bem sucedido como técnico agrícola, sabe? Uhum. Se tivesse chance de recomeçar, eu faria de novo o técnico agrícola e seguir o mesmo caminho. O mesmo caminho. Fui bem sucedido, graças a Deus. Foi lá em Franca mesmo que você estudou? Estudei em Franca. Fiz em Franca.
Depois fui pro Mato Grosso. Trabalhei 10 anos numa fazenda. Com o pessoal de lá era gado também? A época que eu cheguei lá, a região. A região era só gado. E eu cheguei lá, fui trabalhar com inseminação. E depois eu passei a tomar conta da fazenda, fiquei. Quando eu saí de lá, os últimos 400 quilômetros de estrada era tudo estrada de chão. Aí o tempo foi passando, asfaltaram algum pedaço. Quando eu saí de lá, a soja já tinha entrado. Uhum. Aí, e a agricultura ela é bem mais rendada do que gado. Que a pecuária. Que a pecuária. Aí muitos fazendeiros já estavam vendendo gado e partindo para plantar para lavoura. E a soja sempre foi o mais lucrativo ou não? Se ela faz muitos anos que ela está. Tá em primeiro. Em primeiro lugar de rentável, né? Porque ela é de, produz muito. Produz muito e hoje ela faz muita coisa com ela, né? Uhum. E aí a soja entrou nessa região lá, aí o que que aconteceu? O pecuarista que mexia com lavoura em Goiás, Minas, Rio Grande do Sul, que tinha propriedade lá, eles partiram para a lavoura. E aí levou muito lavourista para lá. Uhum. Aí muitos compraram fazenda dos pecuaristas e foram tocar lavoura. E quando eu saí de lá, a soja já estava bem, soja, milho. Meio que a sua profissão, você perdeu espaço lá, no caso. Lá perdeu, mas eu voltei. Aqui ainda estava no auge ainda. Não, aqui eu voltei. Meus pais tiveram o privilégio de envelhecer, uhum. Graças a Deus, tanto pai quanto mãe. Eu voltei para ajudar a cuidar deles. Entendi. E não é que Deus foi privilegiando a gente. Uhum. Eles estão vivos até hoje. Olha que benção. Só que hoje a situação deles é assim, não é boa. Estão no fim da vida. Tá. Meu pai faz 6 meses que está acamado. Uhum. Acamou em dezembro. Tiveram dormência de mental. Tá bem bastante eficiente de memória. Quantos anos seu pai tem? Meu pai fez 94. Olha. Quem dera nós chegar nessa idade. Quem dera nós chegar lá. E meu pai, e é uma vantagem muito grande, que meu pai até 6 meses atrás, meu pai era independente. Olha. É. Tomava banho sozinho, se cuidava sozinho. Uhum. E de 6 meses pra cá que ele acamou. E a minha mãe tá com 87. O meu pai com 8, que quando nós chegamos em Franca, ele fez um tratamento muito sério de pulmão. Uhum. E por ele ter uma saúde muito boa, ele recuperou. Recuperou. E depois de algum tempo, um irmão meu fez uma casa, construiu uma casa em Franca e comprou um sítiozinho. Sim. Lá em Pratapa. Lá perto de Pratapa. E meus pais ainda estavam muito sadios ainda. Voltou o casal de velho, voltou para a roça. Vamos morar com meu irmão lá. Fizemos uma casinha lá para eles. Rapaz, aqui lá eu acho que foi remédio pro meu pai, para ele vir até a idade que veio. É. Meu pai levantava qualquer hora da madrugada e fritava um ovo e comia com farinha. E uma saúde bruta de boa. E eles foram muito felizes lá no sítio do meu irmão. Porque nós pegaram uma época diferente. Tinha um automóvel na porta, tinha um telefone. E eu, graças a Deus, estou muito satisfeito com a situação minha, porque consegui ajudar a cuidar de pai e mãe, ajudar e ter um emprego. O senhor não é casado, não? Não, não sou casado, não. E aí acontece hoje, eu penso o seguinte, enquanto eu tiver pai e mãe vivo, eu tenho que estar disponível para cuidar deles. E isso foi, já está com 15 anos que eu estou em volta deles. E eu não quero deixar eles na mão, não.
A minha parte eu quero... Você vai amarrar com o quê, ué? Quero cumprir ela, se Deus quiser. Olha o tanto de alho, ó. Ó. Como é que é seu nome mesmo? Paulo Sérgio. Paulo Sérgio? É. Tá ajudando a cascar o alho aí, Paulo? Tô. Ei, ai, ai. Eu não fui mal, eu não. Ah. Você tá filmando o bar também, tio? Olha lá, tá filmando ele, ó. Aqui também coloca, né? Aqui, filmando. Olha lá, ó. Faz uma joia lá, ó. Ei, Paulo Sérgio. Quando vai pra casa? E... agora a gente... E outra coisa, a gente vai pensando diferente. A gente vai dando valor a outras coisas, né? E... aí quando eu cheguei aqui... eu não tinha jamais amizade nenhuma, assim, um dia, por coincidência, eu participei de um desfile de carro de boi em Pratápolis. Uhum. E naquele desfile de carro de boi, eu, por ser apaixonado demais por carro de boi, eu candiei uma boiada. De, assim, de repente, sem compromisso. Sabe? Candiar o que que é? Para a turma que não entende. O candiar é que anda na frente do boi. Aquele que anda com a varetinha. Com a vareta na guia do boi para ir no caminho certo. Certo. Os boi acompanhar ele. E o ano seguinte, eu candiei a mesma boiada. Uhum. Aí eu já peguei um pouco de amizade. E no ano seguinte, eu comprei uma junta de boi do Jacozinho. É esse companheiro que nós somos aqui. É, né? Esse aí. Aí foi em 2011, Jacozinho. Eu acho que foi 2011, se eu não... É, de 2010, 2011. Aí eu já fui no Morro Vermelho, que é uma região lá de São Sebastião do Paraíso. Eu já fui com a boiadinha minha. E aí lá eu com a boiadinha, aí eu fui lá no João Carrinho, comprei um carrinho de boi. João Carrinho é um homem que tem em Jacuí. Se você precisar de uma junta de boi, você tem lá. Se você precisar de 50 boi, lá arruma um com você também. É um catireiro reforçado. E aí eu compro. Onde que é Jacuí? Jacuí. Precisa me apresentar esse aí também, hein, Jacuzinho? Ah, ele é ponta firme. Vai estar aqui. Ah, ele vai estar aí? Vai. Ah, então tá fácil. Aí lá no Morro Vermelho ele me entregou, ele levou a juntinha de boi e eu levei ele do Jacozinho. Lá no Morro Vermelho ele me entregou a juntinha de boi e o carrinho de boi e eu fiz o primeiro desfile. E lá nesse desfile... Ele entregou para você guiar só ou era, você não, comprou não, dele? Eu comprei dele. Comprou dele. Mas para receber lá. Ah, entendi. Aí tinha o tal do Sotião do Crides, um cabocão sacudido lá do Morro Vermelho. Ah. Aí ele... ele foi, aquele da apresentação. Isso aqui é o mais novo carreiro. Comprou uma boiadinha, recebeu aqui o primeiro desfile que ele está fazendo. E se Deus quiser, vai vir muitos. E graças a Deus, para mim é um remédio. Esse Sotião do Crides vai estar aqui também. Vai. É um companheirão arrojado. Tem, muitas vezes lá na casa do Jacozinho, nós chega lá às 7, 8 horas da noite, vem de desfile longe. Porque nós estamos um pouco fora de mão. Filma não vai. Nós estamos um pouco fora de mão. Nós é os últimos carreiros, assim, sabe? De mais distância. Uhum. Assim, a gente chega lá cansado. Acabou, vá? Acabou. Chega lá cansado e 7, 8 horas da noite. Mas a hora que entra pra dentro, que senta, já tá falando do próximo desfile. Oh, já tá falando. Tanto que gosta. Tanto que gosta. Então, aí a dificuldade de estrada. Se a gente não tiver doente, não tem dificuldade. O gado, assim, quando vocês vão longe, assim, tem que levar de caminhão? Quando, igual, por exemplo, os desfiles... Daqui na Prata dá uns 100 quilômetros, não dá? A minha boiada fica lá. Ah, já fica lá. Eu alugo um pastinho lá. Entendi. Perto do Jacozinho. Entendi. Aí, mas, por exemplo, em Ventania, teve um desfile uma vez, eles levaram nós de caminhão. Aí nós fretamos o caminhão. Racha entre vocês. Racha entre os companheiros. Leva os carros, como é que vai? Boi. Um caminhão leva 5 carros de boi. Aí você ajeita para 2 caminhões boiadeiros, você leva lá 5, 6 boiadas.
Mas leva montado ou desmonta, pra levar? Se o caminhão for grande, leva montado. Montado? Leva. Vai esbirrando um em cima do outro. Aí põe eles em pé. Isso. Vai embora. Agora, se for um caminhão pequeno, conforme for, tem que desmontar. Desmonta. Aí monta no lugar. Monta no lugar. E é muito custoso montar e desmontar um trem desse? Não. É, você chegou numa festa aí com um carro de boi dentro de um caminhão, é logo tem lá 8, 10 companheiros. Querendo cada um, ajudar. Cada um querendo puxar uma peça para ajudar a montar. É, então não tem... É só chegar no meio do povão, é bom demais. É, né? Então, aí eu tenho hoje, além de gostar muito de ser um hobby, de resgatar a tradição, de me sentir bem, tem hora que eu faço as contas até como remédio. É, né? Faço. Porque a amizade que eu adquiri a partir do momento que eu comecei a mexer com... É coisa de doido. Hoje a gente pode dizer que tem amigo lá em Nova Resende, tem amigo em Paraíso, tem muitos. Vocês devem ter uns grupos que é do país inteiro também, né? Gente de outros lugares, estados. Eu, por exemplo, eu tenho vontade naquela festa de Varzante. Como é que chama? Varzante. Varzante. Ela tá pra cima de Uberlândia. Uhum. Região lá. Tem um desfile lá que eu sou apaixonado. É bem conhecido. Bem conhecido. E eu tenho vontade de ir lá. Uhum. E esse do Chico Abelha, um que ele filmou lá em Maria da Fé. Que até o Jacozinho conseguiu os contatos. Pessoal. Do pessoal de lá. É um pessoal que eu tenho certeza que se a gente tiver a oportunidade lá, ou eles tiverem a oportunidade de vir aqui... Eles vão ser tratados bem, vão tratar bem. Parece que a gente já vai direto pra cozinha. Uhum. Eu tenho certeza disso. Você vai se sentir em casa. Vai se sentir em casa. E naquela região de Jacuí, vai vir até bastante convidados lá, se Deus quiser. A amizade que a gente adquiriu lá é coisa assim... Pra vida inteira. É coisa pra vida inteira. Por exemplo, às vezes, uma coisa que perdeu com o tempo, e a gente precisa, não sei, resgatar, às vezes até impossível, mas a confiança de comprar. Por exemplo, todas as boiadas que eu comprei, porque eu tenho que comprar pronto, eu não tenho tempo pra amansar, pra fazer. Uhum. Toda boiada que eu comprei, eu não precisei dar cheque, não precisei dar uma letra, não precisei de testemunho. Uhum. Tal dia você me paga, tal dia eu te pago e tá pronto. Nunca teve problema? Não. Hoje em dia, não sei se volta, mas parece que é um pouco difícil. E aí, eu tô devendo uma junta de boi, vou pagar ela agora dia 10. Não tem nada assinado, não tem esse caboclo mesmo. Foi os outros, foi até o Jacozinho que direcionou o negócio. Aí de certo falou, se você quer lá comprar, você não precisa preocupar. Então, aí eu digo, mas é aí, vai, eu posso te pagar daqui 40 dias, sem documento, sem nada. Pronto, morreu a nota, não tem que, não tem que correr atrás de testemunho, essas coisas. Esse João Carrinho mesmo, a primeira boia, comprei uma junta de boi e um carrinho dele. Aí, e prazo, combinemos... Mas eu não tenho cheque. Não, o dia que vencer, você me traz o dinheiro ou traz o cheque. Então, isso pra gente é gratificante. É, né? É gratificante. É o nome da pessoa, né? É o nome. Isso já vem do nome que meu pai, graças a Deus, deixou. Criação, né? Criação. E a gente tem que zelar. É dever, né? É uma das coisas mais, como diz o outro, né? É um das... Tem gente que não dá valor ao nome, né? Não dá. Mas eu acho que... Eu fico muito satisfeito quando uma pessoa confia em mim. E fico muito mais satisfeito quando eu pago ele. Eu acho que é sagrado. Se uma pessoa te confiou num dinheiro e no dia que a gente vai pagar ele, é prazeroso. Tem que ser gratificante. E hoje a minha boiadinha tá lá. Aqui nesse sítio você cria algum animal pra você? Também ou não? Eu tenho umas criaçãozinhas poucas, mas tem. Que aí é pra pagar seu, pra você fazer um negócio, alguma coisa. Tem. Devo ter umas... Hoje eu devo estar com umas... Tem 4 novilhas, tem 2 boi e 3 vacas.
Os bois já é herado? Não, não, esses dois bois até... É bezerro. É... Um seria pra matar amanhã. Agora. Uhum. Mas aí eu vou matar uma vaca e vou passar ele pro patrão. E o outro também é pra matar. E eu gosto sempre de ter um porquinho pra ir engordando. Uhum. Porque aí você faz uma fartura. Aqueles porquinhos que tem que você mostrou lá é seu? É aqueles lá é meu. É seu. É meu. Esses eu engordei esse pra essa festa. Mas sempre tem. Uma vez no ano você faz essa festa ou essa festa de... Não, essa festa... Tá esperando ela faz tempo. Essa festa eu venho programando ela já faz... já faz uns 3 anos. Agora em dia vai ser todo ano. Tem que ser, né? Eu acho que ela fica meio apertada pra todo ano. Mas, 50 anos você tá fazendo? 50 anos. Mas é uma festa que para receber o povão que eu vou receber, é uma festa que se a gente fizesse ela todo ano, seria gratificante. Sim. É, né? É uma amizade. É uma amizade muito sadia. Porque da mesma forma que eles vêm, para uma grande festa, eles vêm para comer um arroz com feijão também. Vem, ué. Lógico. É uma coisa que... E quem é chegado não tá vindo pela comida. Não, tá vindo, vindo pela pessoa, tá vindo pelo nome da amizade, tá vindo por pelo... Sabe que vai ser bom. Pegou o carro de boi. Meu pai foi criado sem pai. Quando o pai dele faleceu, ele tinha 5 anos. E o vô dele, o Chiais, era só vô, né? É. E o vô dele já era... E o vô do Jacózinho, por ser parente, pelo que meu pai contava, meu pai hoje está mais decadente, era aquele menino que aquele vizinho gostava muito, então vamos lá em tal lugar. Era o meu pai criança e o vô do Jacózinho, que já era um homem já feito. O meu pai, mas o vô dele conviveu muito. Veio o pessoal de lá, quase todo mundo de lá, veio um, deu certo, buscou os outros, dentro do homem veio todo mundo, que ficou sem terra para cá. O pessoal do meu patrão veio de lá também. É os Lara, do Guapé. E vieram em... Só que conforme as águas foram chegando, o povo foi saindo, muitos foram para Passos. Tem gente que não acreditou que isso ia acontecer. Não. Porque na época você sabe dizer se ofereceram dinheiro para o sitiante, alguma coisa assim? Foi indenizado. Muito pouquinho, muito injusto, mas foi. Uhum. Aí muitos, por exemplo, se não aceitasse a indenização, entrava na justiça. Tem gente que toca demanda com justiça que está no esquecimento e está até hoje. Não receber nada, nem a indenização. Quem aceitou foi melhor. Quem aceitou, então, no fim das contas, foi melhor. E teve uns que apavorou tanto, que venderam barato demais. E não deu para fazer nada pro outro lado, acabou que perdeu também. Então, os primeiros a vender, não sei se é melhor, se é pior, né? Não, todo jeito não. Agora, o progresso foi bom, sem dúvida. Mas judiou de muita gente que estava localizada. Você veja bem, uma fazenda dessa aqui, acabou de falar que ela vai ficar debaixo da uma cidade. Como é que o cara... E às vezes o cara tava no ar, ainda falava, não tem jeito. Foi de repente o trem apontou lá embaixo e veio subindo. Foi igual o parque da Serra da Canastra, né? O povo não aceitou, né? Lá também foi assim? Lá também foi assim, teve que sair. Né? E tem briga até hoje, tem, né? Tem. Não tem como. Eu já ouvi dizer que nas beiradas de rio, perto dessas usinas, Rio Grande, esses trem, o rancho, a casa tem que ser feita muito longe da água. Hoje, pelo Ibama, porque, né? Tem uma parte ali que é considerada que das águas. Marinha? Marinha, né? Tipo, o cara não pode considerar que é dele, é da marinha ali, vamos falar assim. Né? É igual a beira do asfalto, eles plantam café, plantam arroz, mas é tudo irregular. Sabe que... Aí desossa para fazer a carne de lata, tem que separar o osso da carne. É. Carne de osso é a carne maciça. Carne de osso e a da maciça, né? E a carne de osso, eu particularmente acho ela mais saborosa. Mais saborosa. Eu também gosto. Hã? Também. Porque, não sei. Ó, tem uma sobrinha minha, lá de Pratapos. Ela gosta de limpar um ossinho. É.
Mas tem aquela ferramenta boa também. Não, mas... aquela ferramenta boa também funciona. Ah, mas... a carne de você... Nossa, tá muito bom. Mas quando tá bem cozidinha, parece que ela... Ela vai descolando, derretendo, né? E... você com mastiga aqui com um pouco de gordura, já ajuda também e vai embora. Ô, vó, tem essa região sua aqui, o povo vive mais de café, do que isso? A região pendendo, principalmente daqui pendendo para o Piraci. Muito sitiante. Mais café. É, café. A cidade que preferiu tocar foi. Hoje nós temos seringueira. Ah, acho que eu vi no caminho. É. E tem. E gado de corte. E tem muita terra para café, mas o patrão ele é meio desanimado. O gado café. De corte é o Nelore. É o Nelore. Gado branco. O gado branco. Estamos fazendo as inseminações, usando até um pouquinho industrial, tem gado colorido, mas a Torama é Nelore só para finalidade corte. Uhum. E o pouquinho de leite que tira é sem. Só no regime de pasto. Nada de trato, nada de. Mas o leite é comercializado também? É comercializado pro vizinho aqui. Ah, tá. É. E essa região aqui, ela não é uma região disputada a nível de cooperativa leiteira. Porque você vende para um vizinho que fala que ele faz um queijo. Ele empacota e faz mussarela. Olha. É. Aqui mesmo, na roça? Tá na cabeceira da serra. Olha que bacana. É. Esse aí eu quero conhecer também, uma outra oportunidade. Então, essa região, por ela não ter. Aí ela não tem uma bacia leiteira forte, igual muitas regiões de Sitiante. Porque não, aí não vem o... Não vem uma cooperativa. O caminhão no leite, não tem. E aí o... E às vezes a produção não é muito grande. Não, não, aí já não... É tirado na mão ou não? Não, não, tem a ordem, mas esses dias mesmo, por estar dando muito pouco, devido à época, a vaca dos bezerros envelheceu tudo. É, tá tirando na mão. O que hora que é o retiro? Tira leite duas vezes no dia ou uma não, só? É uma só. Só no regime de pasto. Cedinho. Seis e pouquinho, tá terminando de tirar o leite. Não, agora tá dando uns 20 litros só. Pouquinho mesmo. Aí mas, a região é que todo mundo passa o leite pra esse homem, então. Maioria. Tem época que quando as vacas param tudo certinho, chega nós tira aí 80, 100 litros. Ó, uma quantidade boa. É, mas aí por ser só regime de pasto, chega nessa época, vaca às vezes... O pasto vai secando. Pecinha viola, bom. Isso aí é o armoço de hoje. Vou fazer esses homens que não vai ficar se almoçando, né? até tu sabe. Então é... Aí as vacas envelhecem, o bezerro envelhece, diminui muito o leite devido à época também. Uhum. O gado Nelore é mais precoce a época que desmama ele ou não? Igual, nós aqui estamos fazendo, está com 3 anos que nós estamos fazendo estação de monta. Estação de monta? Estação de monta. O que acontece? Chega uma determinada época que a gente retira a torama da vacada, põe separado. Uhum. Aí quando começa as águas, que a gente retorna, e agora nós estamos trabalhando com inseminação, primeiro passo, inseminação, quando a vacada na entrada das águas está preparada para reprodução, nós entramos com inseminação e depois repasso com touro. É, semana que vem eu vou tirar o torama da vacada. Semana que vem agora eu já tiro. Já tiro porque essa época de muita seca... Então quer dizer que você para garantir que ela pegou cria, vocês deixam ela com touro um pouquinho... Deixa um período, faz a inseminação e joga com a torama. Só para garantir. Para garantir a prenhez. Aí essa época nós tira, porque na época dessa seca, é poucas vacas que emprenham. Uhum. É uma vaca que está aí... desmamada, que ela está solteira, ela emprenha porque ela está muito preparada, porque a época não é propícia para muita prenhez. Uhum. O pasto está duro, dificulta muito a cicração de cio. Uhum. Aí quando começa as águas, que a pastaria levanta, pasta verdinho, aí todo animal ele fica apto a entrar em cio, a reproduzir. Capaz que ela vê que o tempo tá bom. Né? Aí ela se prepara, né? Então nessa época, como já dá pouquinho mesmo índice de prenhez, então fica sem o touro, porque aí você controla melhor. Porque a vaca geralmente que emprenha nessa época, às vezes quando ela engordar, compensa até descartar ela. Porque às vezes é a vaca que
de uma cria na outra leva muito tempo para emprenhar de novo, tem tudo isso. E você fazendo a estação de monta, você melhora a fertilidade do animal. Aqui emprenha naquela época, porque ela fica sempre preparada para emprenhar naquela época. Ela não fica aquela vaca. Ela emprenha, ela emprenha, desmama para depois emprenhar de novo. A vaca não pode dar bezerro uma vez por ano. Olha, esse índice de dar um bezerro por ano não é uma porcentagem tão alta. Uhum. O objetivo da pecuária é chegar nesse ponto. Uhum. Mas e... acaba passando. Acaba passando. Por quê? Vem uma seca diferente. Uhum. Às vezes as pessoas não preparam com a mineralização, às vezes não preparam com a pastaria. Então, esse, acaba sendo esse intervalo de parto, ele vai aí para 16, 17 meses, que eu acho que ainda não está ruim. Mas ele precisa, a inseminação e a estação de monta, você joga isso. Uhum. Você pode encurtar isso. Só que aí você tem que, por exemplo, você determinou... A vaca que não emprenhar com 16 meses, que não criar com 16 meses de intervalo, ela vai ser descartada. Aí você tem que fazer um trabalho mais rigoroso. Porque aí a que emprenhou naquele intervalo que criou de 16 meses no outro vai ficando na fazenda. Ela passou desse prazo, você descarta ela. Tem que ser rigoroso mesmo. É, descarta pra carne. Você tem essa aqui, é uma genética que aceita aqui o prazo. É. E tem. Só que aí você não pode também, porque às vezes você vai condenar um animal por falha humana, uhum. que é a falta de uma mineralização, que é a falta de um pasto bom, entendeu? Tudo isso aí você pode oferecer para ela. Você tem que oferecer. Se oferecer. O cardápio perfeito para ela ser perfeito. Uhum. Aí se ela passar desse tempo, sim, o descarte. Mas se não, ela. Se não, pode ter sido falha humana. Falha humana. Assim. Que eu não acho é que, genética, que né? não é a genética às vezes está preparada, mas às vezes não está, ela não está recebendo o que precisa para dar um bezerro aí a cada 14, 15, 16 meses, um ano. Entendi. É. E a vaca, por exemplo, a vaca de bezerrinho novo, vaca aí com 60 dias, 90 dias, é mais fácil você emprenhar ela do que uma vaca com bezerro erado. Porque se o bezerro está errado, ele está desgastando mais da vaca, a vaca está mais sentido. Agora, se ela cria gorda, e o bezerrinho vai sugar pouco dela e ela vai estar preparada para inseminar de novo ou emprenhar. Então não é difícil você jogar uma vacada aí para emprenhar aí de 14 meses, 15 meses. Não é difícil, desde que preste atenção nesse detalhe. E outra coisa, vem por exemplo, às vezes uma geada, a seca, ela não fica mais longa, ela fica crítica. Uhum. Às vezes estraga muito a pastaria, então o que você vai fazer? Você vai cuidar do animal para sobreviver, você não vai exigir dele para ele reproduzir. Uhum. Né? O importante em certos casos é salvar o animal. Isso aqui, a pessoa vem na festa, aproveita a festa e não sabe a dificuldade que tem, tá? Chega aqui, tá só pôr comida no prato, né? Prontinho, só pra trás do preparativo, né? O trabalhão que deu, né? Igual as festas de carro de boi. Puxa, tá 3.500 pessoas, 2.000 pessoas. Mas não sabe, que o pessoal levantou pra pôr um feijão pra cozinhar. E você, Jocózinho, você começou a destrinchar um porco com quantos anos? Pai, comecei vendo dois molequinhos. O dia que o pai não podia mexer, moleque mesmo, eu comecei. As crianças da roça, elas gostam de ficar em volta, né? Já fica em volta, né? Aí... De primeiro, quando era muito pequeno, eles achavam que a pessoa não dava conta de fazer. Quando meu pai pôs motor lá o óleo mesmo, e eu falava assim, não podia mexer dele, não, era muito perigoso. O dia que eles iam pra cidade, eu ligava o motor, testava, e eu disse que estava funcionando. Aí quando eles viram que eu tava mexendo, eles falavam... Primeiro, os pais quase não levavam os meninos pra cidade, porque de acabar, as coisas eram difíceis. Mas eu, todo dia que eles iam pra cidade, eles não levavam, porque se eu ficasse, eu fazia muita arte. Fazia arte, né? Quebrava a caixa moribunda, então o preço fica mais sossegado. Eles levam a minha distância. Só assim para ser possível. Tá contando a história do Jacózinho. Quantos anos que tinha? Eu tinha mais ou menos uns 5 anos. Faleceu um senhor na região. É. Naquela época, quando falecia uma pessoa, o velório era lá na casa mesmo do falecido. Uhum. Caixão era alguém que fazia, né? Alguém fazia, ou às vezes. Alguém buscava na cidade ou na região onde tinha um carpinteiro, fazia também, dava certo. Aí a mãe dele era parente do falecido, queria ver ele,
Aí eles arriaram o cavalo, ele foi na garupa e o pai dele foi num cavalo para ir no sepultamento e a mãe dele ia voltar com ele. Aí no que estava chegando, o caminhão já estava vindo. Um caixão e o povão dentro. Ah, era assim que fazia, né? Era. Mas alugava um caminhão? É isso, alugava um caminhão. Fazia o velório. Aí parou na estrada, a mãe dele queria ver o falecido. Aí o povão, mais do que pronto, né? Já encostou o caixão na beira da tampa do caminhão e abriu a tampa e eu tava na garupa. Do cavalo. Do cavalo. A hora que a mãe dele espichou para ver o caixão, e olhou para trás e já tava uns 50 metros. Já saiu correndo. Foi assim, a hora que foi para ver o caixão, tinha um irmão do falecido, que eu não conhecia, só estava mais para trás. Aí ele veio para cumprimentar minha mãe, que era prima. Aí eu achei que o cara tinha levantado o caixão. Mas era um irmão que eu não conhecia. E você já tinha ido em velório nessa época ou não? Não conhecia. Mas e aí, onde que enterrava? Como é que era? Antes de nós, na nossa região lá tinha um cemiterinho, lá no Morro do Ferro, no Jacozinho, que era, levava até lá nesse lugar. Aí nessa época já estava levando para São Sebastião do Paraíso. Ah, levava para a cidade. Levava para a cidade. Porque não, eu já ouvi dizer que nas próprias terras a turma enterrava muitos anos atrás, né? Também, mais para trás um pouco, um lugar muito dificultoso, às vezes era uma época de muita chuva. Não dava para passar, porque não tinha ponte, não tinha nada. E não, você lembra que madeira que usava para fazer caixão? Você era muito novo? Essa época de fazer o caixão, eu já estava para frente. Mas aí tinha o serrador, os traçadores. Um tio meu me falou uma vez que usava muita madeira macia, porque não tinha ferramenta. Ela apodrecia mais rápido e era mais fácil de trabalhar. Mais fácil de trabalhar. Entendi. Usava paineira. Paineira. Diz que era. Umas madeiras mais macias para fazer, porque, por exemplo, ninguém ia ver, tal dia eu vou morrer, faz um caixão aí para mim. Então o trem era meio, tinha que ser meio ligeiro. E aí, às vezes, quando tinha esse cemiterinho lá, aí o povo da região ia para aquela região. Eu tive em Minas Gerais, que tinha o cemitério na região. A gente vê muito nas roças umas espécies de capelinha. Não é capelinha, é um lugar, um oratório, um trem. Isso aí não tem nada a ver com o lugar que foi enterrado, não tem nada a ver. É só às vezes, muitas dessas capelinhas, às vezes era um fato triste que acontecia naquele lugar, ou às vezes uma pessoa falecia ali naquela encruzilhada. Tem algumas assim. E expõe aquilo ali para poder, como diz o outro, para tirar um... Lembrança daquela pessoa, rezar para aquela pessoa. Mas não tinha nada de ver assombração, não, esses trem nesse lugar? Não, não. Na nossa região já não tinha isso, não. Geralmente, esses marcos de capelinha. E outra coisa, às vezes era um lugar de mais acesso, para juntar mais gente. Aí fazia um... Não, eu já vi umas que é bem pequenininha. É. Não chega a caber gente ali não, dentro. Não, não. Só coloca as imagens as ali. As imagens, né? Mas ali nas épocas de festa, juntava muita gente, viu? Fazia época de São cantar lá. Juntava muita gente. Fazia os terços, fazia as festas juninas, as festas comemorativas. Em volta do lugar. Em volta daquele lugar. Naquela época, nós morávamos num lugar mais recanteado. Então, para ir na cidade, saía de madrugada e não conseguia voltar de dia. Sim. Então acabava em... Topando com algumas coisas. Acabava entrando à noite. Ah, tá. Aí tinha que passar em certos lugares que muita gente tinha um pouco de cisma. E o meu pai, tava uma história na região que uma encruzilhada lá, ela é até perto do Jacozinho, chama Cruzeiro. E lá era uma cava. A cava é barranco alto de um lado e do outro. E geralmente era estradinha estreita. Cava é um lugar que fez a estrada no meio do morro. No meio do morro. Essas estradas, ela era feita no mão de obra mesmo, manual. Na mão mesmo. E às vezes passava só carro de boi, então ia afundando. Conforme a enxurrada vinha lavando, aquilo ia afundando. Aí fazia um buraco, o pessoal fazia um mutirão, juntava lá, quebrava o barranco, tampava aquele buraco. O ano seguinte a mesma coisa. Então aonde fazia muito... Ficava íngreme. Ficava muito barranco de um lado e do outro. Uhum. E aí diz que nessa cava diz que tava um
certas horas da noite, levantava um lençol branco e aquilo ficava feio. Tinha gente que voltava para trás. É, tinha medo de passar ali certas horas da noite. E meu pai teve que passar lá um dia. Aí ele saiu da cidade, já estava à noite, ele ia passar lá depois das 11 horas. E eu já veio pensando no caminho, meu Deus, vou passar lá hoje, esse lugar assombrado, como é que vai ser? Uhum. É, sempre aquilo pensando e aquela cisma, mas não tinha outro caminho, eu tinha que passar ali para chegar em casa. Das vezes o próprio medo da gente faz a gente enxergar um trem que não tem, né? E aí diz que a hora que ele embocou nessa cava, o cabelo levantou o chapéu, arrepiou o corpo, mas ele tinha que ir para frente. Aí, naquela época, até hoje ainda tem o tal do cipó prata. Não sei se você conhece. Já ouvi dizer dele já. O cipó prata, na frente é verde e as costas dele é prateado. Uhum. Conforme tá a lua, assim, que ele vira, ele dá aquele reflexo de branco. O vento às vezes bate nele, né? Aí foi a assombração que existia. O meu pai foi chegando, ventando. Ela, lá venta muito, até hoje. E o vento batia no cipó prata, ele virava aquele lençol branco. Desvirava, era cipó prata de novo. Era assombração que existia nessa casa. E aí o povo ficava com medo. Ficava com medo. Às vezes um corria, aí 10 acompanhava ele, né? E aquela história? E aquela história de que se morria alguém na casa, a casa ficava assombrada? Você já ouviu assim? Eles falavam que tacava pedra, não? É, tinha muito comentário. Caia panela. Comentário, mas da minha família mesmo, graças a Deus, nós não tem relato dessas histórias mesmo assim. É, algumas vezes que correu, ia ver no outro dia, não era nada daquilo que tava, que tinha acontecido. Eles eram um ratinho que andava às vezes, as casas eram de porão. Muita casa era de tábua, porão. Uhum. O que que acontecia? A madeira, você sabe que ela, a temperatura delata. A dilata ela. É. Aí de dia, o sol esquentava, ela dilatava. Aí a hora que dava 10 horas da noite, que já tinha esfriado muito, ela retraía, e nela retraía era onde fazia aqueles barulhão que, por exemplo, uma tábua esfregando na outra, ela ficava ali firme. A hora que ela escorregava, ela fazia um barulhão, não era... Muitas vezes era assombração. E a pessoa achava que era alguém andando no assoalho. Que era alguém andando no assoalho. Aí aquela esbirrava aqui, ela abria caminho para às vezes a outra, bambear a outra lá na frente. Aí era onde dava aquela sequência de barulho. Olha. Eu entendo, eu pelo que eu... A sua ciência, você acha que é essa? É essa. Porque é só a gente ficar sozinho numa casa de assoalho e a gente já começa a ver assombração. Mas aí você vai pôr o ouvido para enxergar, porque geralmente é noite. Para entender. Para entender as coisas, é isso que se torna. E tinha muito, que era muita madeira. Casa, era a casa de assoalho, às vezes as paredes também eram de tábua. Eu nasci num rancho de tábua. Que é lá no Guapé. Não, esse já é aqui perto da... Em cima daquela serra onde você teve lá, no Jacózinho. Ah, tá no Jacó. É. Nós é crioulo dali. Ah, você foi nascido... Nascido naquela beira de corga ali. Olha só. É. Antes de chegar no Jacózinho, vira à esquerda e vai lá no pé da serra. Ali eu tenho os últimos tios, já faleceram, mas tem primo lá ainda. E nós, meu pai morava em cima da serra também. Nós tínhamos um sítiozinho em cima da serra. Aí a época, uma época nós ficávamos em cima da serra. Quando às vezes a mãe ia para ganhar menino, essas coisas, descia a serra que era mais povoado, que estava mais perto da parteira, ganhava a criança cá embaixo. A hora que aquela criança aprumava um pouquinho, subia a serra de novo, de moradia. Porque era mais custoso lá em cima da serra. Lá em cima da serra era só nós. Era mais difícil. Era mais difícil o acesso. Se acontecesse algum problema, algum trem. Não tinha recurso, não tinha jeito. Carro não existia? Carro não existia, transporte era dificultoso, porque se desse uma época de chuva, os corguinhos caimbá cercavam a gente. E às vezes a condução, o cavalo, não subia fácil lá, não? Ah, era dificultoso. Era dificultoso. E muitas vezes a família inteira tinha um cavalo só para ser o transporte daquilo tudo, então não tinha. E carro de boi também era o que o meu pai usava, era dificultoso para subir a serra. Então, meu pai tocava um café em cima da serra, ficava lá,
E na época que tinha, vinha um menino, um filho, minha mãe descia, eles descia, morava, quem embaixo era do finado meu avô. E quem ficava tocando lá a cavalo? Aí era perto, meus irmãos tocavam a cavalo. Ah, eles iam lá. Ia pra lá, pra tocava lá de dia e descia à tarde. Ou às vezes ficava a semana inteira lá e descia final de semana. O pai trabalhava ou era funcionário? Não, era meieiro. Ele tinha o sítio dele e era meieiro de café de uma fazenda dividindo. Meieiro, ele tocava o café e uma parte era dele. Uma parte era dele. Naquela época era. Isso era um sistema assim, por exemplo. Às vezes o caboclo tinha uma fazenda grande. Ele tinha lá 10, 15 meieiros dentro da fazenda. E esse homem com o qual meu pai trabalhava com ele, ele tinha fazenda para outros lados. Ele não tinha funcionário. Era tudo meieiro. Você ia lá para a fazenda dele, você tocava uma lavoura de café à meia e plantava. Era assim que tocava. Uma parte da produção era de quem tocava. Quem tocava. E na época funcionava muito, viu, Lucas? Hoje funciona isso? Não. Hoje tá. Hoje é a renda. Hoje é arrendado. Hoje, por exemplo, acabou com a renda aí, uma fazenda para plantar café, ele dá aí 15, entre 15 e 22%. A gente fica em torno disso. Primeiro ano, o dono da terra não ganha nada. Depende do jeito que é arrendado. Igual passou uma febre doida de café aí, que o comércio estava bom demais, acabou que tá pagando desde a época que plantou. Pagando o plantio. O arrendo. Pagando o arrendo. Então. Ele vai começar a ver lucro depois só. É. Então hoje tem várias formas, mas a meia hoje ficou difícil. Porque naquela época, o meieiro, por exemplo, você tocava aí 10 mil pés de café com a família. Era em breve, você já fazia sua casa de morada, ou comprava um sítiozinho. O sonho do roceiro daquela época era comprar um sítiozinho, né? Ter o cantinho dele. E ter o cantinho dele. Isso era com lavoura anual também, milho, arroz. Uhum. Era muita fazenda tocada só nesse sistema. Como não tinha trator, a fazenda disponibilizava das boiadas, uhum. O que pegava a meia arava o chão e tocava as lavouras. E entregava às vezes no paiol, ou às vezes entregava lá na lavoura mesmo, a parte. O pai também plantava lavoura branca? Você fala de arroz? De arroz, eu já plantava. O do gasto, todo ano nós plantava. Não comprava nada, praticamente nada não? Muito não, pouca coisa. Comprava pouca coisa. Era o querosene, era o açúcar, o sal, era um trigo, era um macarrão, era essas coisinhas que buscava. Aí buscava na venda, montava no cavalinho, ia lá na venda fazer a feira. E o meu pai, nós teve um, na nossa região, tinha um tal de Zé Nico Arve. Zé Nico Arve, que era, ele era filho, o pai dele chamava Nico Arve. Eles tocaram venda lá. Quando eu vim entender por gente, já era esse Zé. Mas pelo jeito, o pai dele que tocava a fazenda. Então acho que eles ficaram as duas gerações, certeza, tocando essa venda. Aí às vezes meu pai comprava desse Zé Nico Arve, às vezes comprava o ano inteiro. Para pagar na colheita. Pagava na colheita. Ou às vezes quando vencia aquele determinado tempo, o Zé Nico Arve ia lá, comprava uma ou duas vacas, ou uma junta de boi. Aí se faltasse, inteirava um pouco. E se não desse, o Zé Nico Arve inteirava também. Por exemplo. Ficava com crédito. Ficava com crédito. Então era desse jeito que funcionava. Às vezes, dinheiro usava, pagava com dinheiro também? Era só nas épocas das colheitas. O dinheiro era muito pouco. Era mais com um saco de feijão, um saco de arroz. O comerciante comprava, por exemplo, na época do feijão, comprava lá 2, 3 sacos de feijão, ou às vezes comprava a produção toda. Uhum. E aí o milho, vendia o milho nos pontos comerciais e acertava o financiamento, acertava as dirdinhas que ia acumulando durante aquele tempo. Mas dinheiro mesmo, todo mês, o sitiante não via, não. Principalmente o que não mexia com leite. Eu vejo muito o povo falar que era muito fiado, né? Era muito fiado. Hum?
Bom dia! Bom dia, meu amigo! Assim, você, oh. Já que é seu aniversário. Nossa, ó! Oh. Você vai gostar. Vai aí! Ó! Oh. Usar no já dia a tá dia. Já tá registrado! Vamos pedir que o Senhor tenha piedade. Corações arrependidos, piedade, piedade, piedade. Então enviaram Bernabé até Antioquia. Quando Bernabé chegou e viu a graça de Deus havia concedido, ficou muito alegre. A justiça, nós todos. Ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebestes, de graça deveis dar. Não leveis ouro, nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o pão. Deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos. Na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora. Temos a perdoar, né? É esta oração que nos prepara para a Eucaristia. Essa oração que abre o nosso coração para vivermos essa experiência de encontro com Jesus. Que Jesus, que vamos receber agora, nos dê todos os dons do céu, todos os dons da sua presença. Vamos agradecer ao Pai, como filhos, a presença dele na nossa vida, em Jesus Cristo, na Eucaristia, rezando juntos. Pai nosso, que estás no céu. Poderoso, derrama a sua graça e a sua bênção sobre este teu filho Walter, que hoje comemora este ano de vida, mais este ano de vida, 50 anos da tua bondade, da tua presença. Senhor, conceda a ele muita paz, muita força, saúde e alegria no coração. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.